A luta continua, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura estamos no sexto ano! Sucesso! Programa Milton Moto Aventura Esporte Turismo, diretamente do estúdio do Runaclass, a casa mais dançante de Sorocaba. Nosso programa é transmitido para 20 cidades. São mais de 8 milhões de telespectadores. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, pela audiência e por todas as pessoas que nos abordam na rua e diz: a luta continua, Milton. Muito obrigado pelo esse carinho tão especial, principalmente das crianças. Não é, garotinho? Boa noite, DJ Alex. Seja bem-vindo, meu garoto. Boa noite, Milton. Boa noite, garotinho Aventura. Boa noite, pessoal. DJ Alex, contato para festas, 3222-9090, GP Som e Luz. Boa noite, mulher gata aventura. Boa noite, Hamilton. Boa noite, garotinha aventura. Boa noite, pessoal. Hamilton, conta pra gente quais são as novidades do programa de hoje. Miau. Pessoal, hoje vocês e o garotinho aventura vão conferir. Salão Internacional do Automóvel, visita o lindo stand da Lexus e ainda sexto encontro de veículos antigos de Olambra, entrevista com a organizadora Carla Prado e ainda Curitiba Motor Show, conheça o lindo Hot Plymouth 1935 duas portas. Pessoal, vamos para os nossos comerciais, não saiam daí, é rapidinho, solta o som, DJ Alex. Meu garoto! Sou Envio, Engenharia de Fundações, 45 anos de tradição, sempre as últimas novidades em fundações. Ganhe tempo e dinheiro. No passado, máquina Batstack Strauss. Hoje, mini hélice contínua monitorada, mais rapidez, tecnologia e confiabilidade. Pelo mesmo valor em metro linear, viu? Preço assim é só na Sonville. Su, consulte-nos 15-3223-5555. O site sonville.com.br. Posto 10, o nome já diz tudo, é 10, 10 anos de sucesso, atendimento super especial, ampla troca de óleo, lava rápido e uma linda e completa conveniência, Café 10, Avenida General Carneiro, 1850, o site posto10.com. New Informática, há 14 anos oferecendo qualidade e soluções aos nossos clientes, manutenção em computadores, notebooks e no-breaks, computador Intel Dual Core a partir de R$ 899, em até 10 pagamentos do cartão. Temos os melhores PCs gamers, Rua Rui Coelho de Oliveira Filho, 131 Campolim, Sorocaba, fone 3231-1059, compre também pelo nosso site, newinformaticasorocaba.com.br. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso garotinho aventura! Quer vender sua moto rapidinho, Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já hamiltonmotoaventura.com.br. Agora, vem comigo, pessoal, e com o nosso garotinho aventura. Salão Internacional do Automóvel, visita o lindo stand da Lexus. Vejam que matéria bacana, não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto. Continua, pessoal.
isso, sucesso! Salão Internacional do Automóvel, AMB São Paulo, pessoal. Temos o prazer de estar aqui nesse lindo stand da Lexus com Armando Martins, supervisor de venda. Armando, seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura, é um prazer tê-lo com a gente. Vamos começar falando, né, Armando? Qual é a novidade, né, claro, para esse salão 2014? Bom, a principal novidade hoje é nossa SUV de entrada, que é mais compacta, né, que é a NX200. Então vai ser um carro que vai, a gente quer abranger um novo público para a Lexus, um público mais jovem, né? Um segmento que é muito aceito hoje no Brasil. Então é um carro mais compacto, com motor novo, 2.0 turbo de 238 cavalos. É um carro que tem um torque muito bom também, um torque de 35 kg. Para esse motor é um torque muito bom. O carro vem muito completo, com teto panorâmico, GPS, hand-up display, né? Que transmite a velocidade no para-brisa do carro. Carro espetacular. É um carro que a gente está esperando vender de 30 a 40 unidades por mês, para mudar um pouco a mentalidade da marca, que a Lexus ela quer cada dia estar mais arrojada, mais esportiva. É uma mudança mesmo de filosofia da marca. Os faróis dianteiros são full LED, então se reparar no farol, ele tem os LEDs, uns Ls internamente, né? Carro excepcional, excepcional. É, quantos modelos comercializados aqui no país, né? No Brasil, e quais são eles? É, hoje são 5 modelos, agora com a NX é o 6º modelo. Então nós temos o CT200, que é o nosso carro híbrido. Aí a gente vai para o IS250, né, que tem 2 versões, Sport e Luxury. Aí a gente vai para o ES, que é um sedã médio, tá? Nosso ES350. Aí temos a RX350, a versão Luxury e a versão F-Sport. Aí tem o LS460, que é o nosso carro top de linha, que é o nosso limousine, né? É um carro longo, é um carro muito mais confortável, com um banco assento VIP, com massageador. E agora é a NX200, que a gente já falou dela, mas é um carro aí que vai ser um dos mais vendidos mundialmente da Lexus. A Lexus é uma linha de luxo, né? Posso dizer da Toyota? Podemos dizê-lo? É uma linha de luxo criada pela Toyota, né? A Lexus foi criada em 1989, completa 25 anos agora. Ela foi criada para competir com a Mercedes, com BMW, com as marcas de luxo, inicialmente nos Estados Unidos, para o público americano. E lá, em 2 anos de existência, ela já vendia mais que Mercedes, mais que BMW, então ganhou assim o respeito com o público americano, que é um público muito exigente. Então isso há 25 anos, né, no mercado, mas é uma marca excepcional. No estado de São Paulo, quais cidades que tem a concessionária da Lexus? Nós estamos hoje só em São Paulo, temos 2 unidades, na região do Morumbi e a outra no Jardins. Armando, qual o site da marca? Lexus.com.br. Armando, obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção, tá? Uma boa feira pra você. Obrigado. Fica com Deus, boas vendas. Obrigado, obrigado. É isso aí, pessoal. Armando Martins, Lexus, Hamilton, Moto Aventura e Garotinha Aventura. Armando, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Armando. Story Moto Shop, todas as novidades para você e sua moto. Grande variedade de produtos como pneus, capacetes, jaquetas, botas e luvas das mais famosas marcas e modelos. Linha Street, Custom, Off-Road e Casual. Linha Off-Road Infantil e grande variedade de capacetes. Família Vanlejo Motos, há 30 anos pensando em você, em melhor atendê-lo. Endereço, Avenida Comendador Pereira Inácio, 245 Jardim Vergueiro, Sorocaba. Fone 3035-2008. O site tenstoryshop.com.br. Floricultura Santa Rosália, decoração de eventos, há 27 anos realizando sonhos, com orçamentos que cabem no seu bolso. Deixe-nos fazer parte desse momento tão especial. Decoração para casamentos, noivado, debutantes, bodas, aniversários e eventos corporativos. Grande promoção, decoração completa igreja a partir de 10 de 120 e salões a partir de 10 de 229. Temos tudo o que você precisa para a realização do seu evento. Solicite seu orçamento sem compromisso. Endereço, Rua Santa Rosália, 192, Sorocaba. Fone 3233-2286 ou WhatsApp 99806-6644. Compre também pelo nosso site floriculturasantarosalia.com.br. In the parks.
Há 20 anos, a Indy Parts é especializada em máquinas e ferramentas para automação industrial, válvulas solenoides para fluidos em geral, ferramentas pneumáticas, todos os modelos, equipamentos elétricos para automação, montagem de painéis elétricos e pneumáticos, o maior estoque da região. Informações 15-3238-9820 ou indyparts.com.br. A única. Indy Parts, a marca forte em automação industrial. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho? Anuncie gratuitamente em nosso classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br! Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Sexto encontro de veículos antigos de Olambra. Entrevista com a organizadora Carla Prado. Vejam que linda matéria. Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura. Solta o som, DJ Alex. Miau. Meu garoto! West Virginia, Bluish Mountain, Shenandoah River. E a luta continua, pessoal. 6 anos de sucesso. Sexto encontro de veículos antigos em Olambra, recinto da Expo Flora, o maior evento de carros antigos coberto do país, pessoal. Temos o prazer de estar aqui, Carla Prado, organizadora deste lindo evento. Carla, novamente seja bem-vindo ao programa Milton Moto Aventura, é um prazer tê-lo com a gente, só tem que dar os parabéns. Organização impecável, Carla, que legal. Eu acho que o maior sucesso, na verdade, acho que do nosso evento é a estrutura que a gente tem, que é a maior coberta climatizada, né, do Brasil. A organização, o isolamento dos veículos, todo mundo respeita, ninguém invade, ninguém mexe. Então a segurança que a gente consegue passar para o dono do carro aqui no nosso evento é o que faz com que ele cresça cada vez mais cada ano. Hoje a gente já está com 198 expostos e para amanhã já temos 230 confirmados. Que bacana, cara. Quer dizer, sempre sucesso absoluto, né? Outro diferencial legal do evento também é a disposição do evento, né? Que é muito bem organizada, cada um no seu devido lugar. Área de alimentação, barraqueiros, exposição dos carros, tudo coberto, né? Isso que é gostoso, isso que é bacana, né, cara? Isso, a gente faz o possível porque a gente foca o evento na família. Então, assim, quem vem com família, vem com um filho pequeno, não fica no sol, quer comprar alguma coisa, tá tudo focado em um lugar, você não precisa ficar procurando. Alimentação é um lugar só, carro é um lugar só e tudo coberto. Porque a gente tem espaço para 1000 veículos coberto. Então é um evento assim que ninguém pode... Faça sol, faça chuva, o evento acontece. E sucesso de barraqueiros presente, né, Carla? Isso, esse ano a gente contou com 75 barracas inscritas, 45 na lista de espera para tentar entrar, mas não tinha como. Foram 10 food truck na alimentação e mais acho que 10 alimentação também. Então o evento ele está crescendo junto, vai crescendo tudo. Aumenta carro, aumenta a alimentação, aumenta a barraca e aumenta o público. E bacana também essa organização da disposição dos carros, né? Opala, Fusca, tudo bem organizadinho. Maverick, tudo bem separadinho, né? É, a gente tenta sempre manter todos próximos, independente do ano, porque a pessoa vai vendo a evolução do carro, entendeu? Tanto, aí tem muitos clubes que fazem inscrição pela internet, eles ganham um espaço para eles. Então a gente tem bastante grupo de longe, por exemplo. Tem vários clubes de São Paulo, clube de Minas...
que está tudo aqui presente no evento e cada um ganha seu cantinho e fica todo mundo junto. E ainda Elvis de atração e muita coisa boa, né? Isso que é bacana. Isso, a gente tenta manter todo mundo ocupado. Tem Elvis, tem banda que toca rockabilly, tem fanfarra, tem palhaço passeando pelo meio do caminho. Então, assim, todo tempo tem uma atração diferente. Esse que é o nosso diferencial. Bacana, para finalizar, Carla, é ver uma mulher à frente de toda essa organização, né? Mostra toda a representatividade da mulher na ótima organização dos eventos. Parabéns, viu? Não, obrigada. É aquilo que eu acho que a gente já tinha conversado. É eu, meu marido e praticamente eu. É tudo eu. Cada carro que está aqui dentro, cada barraca, cada alimentação, cada crachá, na verdade, que sai para o evento, sou eu quem faço. Então, assim, para mim são 4, 5 meses de organização vivendo para esse evento. Mais um ano de sucesso e até o ano que vem, se Deus quiser. Não, até o ano que vem. E agora eu te espero para dar um rolê de Ferrari lá em cima. Oh, que legal! É isso aí, pessoal. Carla Prado, organizadora, Milton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Carla, e a luta continua, pessoal. Sucesso, Carla. Alô, Cidinha, mama, oh, take me home, country road. Tennessee Valley, one arm on the wheel, rolling my lover with the other, off seats all sudden through. Centro Automotivo Fábio Bellini, 14 anos de sucesso, mecânica de veículos nacionais importados, rodas e pneus do aro 13 ao 20, todas as marcas de pneus nacionais importados, com preços especiais, troque os 4 pneus, a montagem e os bicos é por nossa conta, Faça sua revisão preventiva, pré-viagem conosco, tudo em até 12 pagamentos sem juros no cartão. Endereço, Avenida Engenheiro Carlos Reinaldo Mendes, 441 Sorocaba, ao lado da Fiat Safi. Fone, 3227-8837. Jordão Veículos, a número 1 em picapes, especializado em picapes e utilitários, novos e seminovos, atendimento personalizado, com muita cordialidade e atenção, aceitamos consignação. Endereço, Avenida Washington Luiz, 1427 Sorocaba, fone 3227-7130. Demarx personaliza joias com requinte e qualidade. Confeccionamos joias exclusivas, as mais belas joias em ouro e prata, com preços de fabricante. Avenida Geral Carneiro 19, ao lado do Banco Itaú. Fone 15-3035-5999. WhatsApp 99857-5569. Uniformes escolares com qualidade e preço baixo é na Sorosilk. Economize! Solicite seu orçamento agora! Ligue já! 15-30-11-5989. Rua Atanásio Soares, 1291, Vila Olímpia, Sorocaba. Estamos de volta, pessoal! Nós e o nosso Garotinho Aventura! Quer vender sua moto rapidinho, dinho-dinho? Anuncie gratuitamente em nosso Classificados! Acesse já amiltonmotoaventura.com.br. Ninho do sonho! Tudo para seu nenê, preços de fábrica! Venha conferir nossos novos lançamentos com preços especiais! Avenida Moreira Cetar, 437 Santos Sorocaba. Fone 3321-3434. Agora! Vem comigo, pessoal! E com o nosso Garotinho Aventura! Curitiba Motor Show! Conheça o lindo Hot Plymouth 1935, duas portas! Vejam que matéria bacana! Não é, garotinho? É você, mulher gata aventura! Solta o som, DJ Alex! Miau! Meu garoto!
gets hotter than a hoochie-coochie. We laid rubber on the Georgia asphalt. We got a little crazy, but we never got... E a luta continua, pessoal. Sucesso! Curitiba Motor Show, o maior evento de hot rods da América Latina, pessoal. Temos o prazer de encontrar aqui Antônio Hélio Alves Nunes, proprietário desse Plymouth 1935, duas portas, esse hot maravilhoso. Que cor, hein? Parabéns, Antônio. Parabéns pelo carro maravilhoso. Antônio, é bacana a gente começar a falar da parte mecânica. Seja bem-vindo. Ok, é um Plymouth 1935, ele vem originalmente equipado com motor 6 cilindros em linha. E era um carro muito potente na época, usado pelos gangsters, ladrões de banco, que usavam o estribo para ficar em pé, para escapar mais rápido da polícia. E o motor 6 cilindros, que era forte na época, para fugir dos Fords, né, que eram os carros da polícia, eram Ford. É, hoje está equipado com motor Chrysler V8 da Cherokee, injeção eletrônica. O caixa automática de 3 marchas também da Chrysler. Rodas aro 20 atrás e 17 na frente. Freios de stock car na frente, freios grandes. É, a suspensão traseira modificada para ficar mais macio, para se utilizar melhor hoje. E... grade customizada, refeita, os faróis customizado também, interior refeito em couro natural. Né? É um carro que nós estamos construindo já há 9 anos, né? Desde 2006. E está aqui debutando hoje, começa hoje a estreia, está mostrando ao público hoje. Que bacana, parabéns, sabe? Eu gostei da cor. Essa cor original, o que você que escolheu? Não, essa é a minha esposa que escolheu. Essa cor é do Ford Mustang 1975. O laranja é vermelho Mustang. Esse é um vermelho Mustang? Vermelho Mustang, 1975. Muito lindo. Geralmente, sabe, Antônio, os hots são sempre Fords, né? Então é difícil a gente ver um Plymouth. E o Plymouth é muito lindo, né? Muito clássico, né? É, esse carro, ele deu origem ao PT Cruiser, um que saiu de linha recentemente, mas ele deu origem ao PT Cruiser da Chrysler, que está à venda até pouco tempo. Aí, sim. Baseado nesse modelo? Baseado nesse modelo aqui. Parabéns também pelos detalhes, né? Ficou muito lindo esse farol, essa grade maravilhosa, como você já falou, né? Essas rodas, né? Parabéns pela escolha. É, rodas da Fuse, né? Cromadas e pneus... 275 45 20 atrás, 225 55 20 17 na frente. E tem uma traseira muito linda também ele. Ah, sim. Traseira original dele vem com um step na traseira. Nós colocamos o emblema da Chrysler no lugar do step, né, na traseira. Que bacana. Você também faz parte da família Curitiba Roadster, né? Sim. Que é uma família muito legal, né? Quer dizer, além de você da paixão ser o Hot Rod, você une também essa amizade maravilhosa do clube, né, Antônio? É, uma grande família, já sou o fundador do clube lá em 1994. Ah, que bacana, que legal. Sou um dos primeiros sócios do clube. É, que legal. São 21 anos, né? 21 anos de clube. Que legal. Antônio, foi um prazer, viu? Parabéns pelo carro, parabéns pelo Curitiba Roadster, que é um clube realmente de amigos apaixonados pelo Hot Rods, é uma família muito bacana, muito legal. Parabéns, viu? Obrigado. Um bom evento para você. Fica com Deus e até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, muito obrigado a vocês. É isso aí, Antônio, Hamilton Moto Aventura e Garotinha Aventura. Antônio, e a luta continua. Continua, pessoal. Sucesso, Antônio. Down by the river on a Friday night, hear many cans in the pale moonlight. Talking about cars and dreaming about women. Never had a plan, just living for the minute. Yeah, went down yonder on the Chattahoochee. You never knew how much that muddy water meant to me. But I learned how to swim and I learned who I was. A lot about living and a little about love. Well, we fogged up the windows in my old Chevy. I was willing, but she wasn't ready. All about living and a little about love. Olá!
A luta continua, pessoal! Comemorando 6 anos de sucesso na TV, o programa Milton Moto Aventura estará também na Rádio Fox Rock, 87.9 FM, a única rádio rock da região. Vem comigo, pessoal! Em horário nobre no rádio, todas as sextas-feiras, das 17 às 19 horas. Muita alegria, reverência e super entrevistas. Temos encontro marcado. Su, esperamos vocês. Nós e o Garotinho Aventura. E a luta continua, pessoal. Sucesso. Olá, pessoal. Muito obrigado a todos pelo carinho. Fortaleça as vendas da sua empresa. Vamos em busca de novas oportunidades. Venha fazer parte desta história de 6 anos de sucesso de audiência. Sua empresa em evidência em horários nobres na TV. Todos os dias às 19h30, na Interativa TV, canal 24 da NET. Em Sorocaba e Votorantim, são mais de 350 mil telespectadores ativos. Anuncie conosco. Temos preços muito acessíveis. Melhor custo-benefício em TV da região. Comprove já. Sem compromisso, vamos até você. Ligue ou nos contacte também pelo WhatsApp. Fone 15-988-10-0001. Fique com Deus e a luta continua, pessoal. Não é, garotinho?